Aí. Olá, Aí. boa noite, boa noite, boa noite a todos e todas. Boa noite. Eu sou a Muito Jéssica, boa noite, pessoal. sou a Boa Jéssica, noite a todos. e estamos de volta com o nosso Quintas Resistentes. Muito boa noite, pessoal. Aqui é o euro, né? Lembrando sempre que não é o dinheiro, mas é o real. É, Deve piar na infame de valorizado. sempre. E lembrando que estaremos aqui todas as quintas-feiras, a partir das 18 horas, conversando sempre com pessoas que têm uma voz ativa, uma carreira que se confunde um pouco com as lutas e ideias, né, também, que a gente necessita ver ganhando campo na nossa sociedade. Então, todas as quintas-feiras estaremos aqui com o nosso programa Quintas Resistentes, a partir das 18 horas. E quem assiste o nosso programa participa, mandando seus comentários, mandando as suas perguntas para o nosso entrevistado. E no final você vai acabar concorrendo a um livro. Na semana passada, a gente sorteou o livro do Noca, da Portela, né? E hoje, Maravilhoso. o livro que nós vamos sortear é do Teatro Militante, A Música Engajada, a experiência do CPC da Uni de 1958 até 1964, o livro escrito pela autora Liliandre Garcia, da editora Perseu Abramo. Então, não fique de bobeira, participe com a gente, comentando, deixando a sua pergunta ao longo do nosso programa. E aí, no final, a gente vai fazer aquele momento do sorteio. Então, a gente espera contar mais uma vez com a participação de todos vocês. E hoje o nosso convidado super especial é o ator Paulo Giardini. Seja bem-vindo. Muito Opa, boa noite. obrigado, obrigado, obrigado. Prazer, boa noite a todos, boa noite. Vamos começar Então, nosso papo aí, né? vamos começar. Então, Paulo, vamos começar com você contando para a gente quem é Paulo Giardini. Fala um pouquinho. Pode falar um pouco da sua trajetória e da sua carreira? Tá bom, claro, claro. Então, eu fiquei pensando, né? Eu tenho um filho de 13 anos. Aí eu fiquei pensando que com essa idade, mais ou menos essa idade, com um pouquinho mais velho, 15 anos, eu estava começando no teatro, em São Paulo. A minha mãe e meu cunhado tinham um grupo de teatro na época. E eu estava começando a ser o faz-tudo nesse grupo de teatro, né? Era contra-regra, porteiro, iluminador, instalava luz e fazia tudo. E era uma época onde existia, essa época é 77, 76, 77. E existia uma efervescência política muito grande em São Paulo. Estava acontecendo, muitas assembleias aconteciam no Teatro Ruth Escobar, com a Ruth Escobar, no Teatro de Arena, todo mundo muito engajado no movimento de ganhar voz. Assim, ainda num momento tenso de ditadura, eu lembro que a gente ensaiava e saía na rua, não podia, por exemplo, ficar mais de cinco pessoas juntos. Era proibido na rua você ficar conversando com mais cinco pessoas, que tinha uma polícia e dispersava você. E na época eram todos jovens, a minha mãe era mais velha que eu, mas todo mundo na faixa dos 20 anos era alvo preferencial de uma polícia extremamente autoritária na época, né? Os espetáculos eram submetidos a censores, sempre antes de estrear uma peça, três censores sentavam na plateia e anotavam tudo o que tinha que ser cortado do texto, se não fosse o texto inteiro cortado, né? Então a gente vivia muito essa tensão de uma negociação para existir, né? O que é um paralelo muito forte com o que a gente está vivendo hoje em dia, né? Um outro tipo de ditadura, né? Que ela entra, a gente vai falar disso, obviamente, daqui a pouco, mas tinha essa luta pela expressão, né? Aí que esse momento todo encaminhou para as diretas já, né? O país foi se abrindo, e nessa mesma época eu comecei a ser ator também. Comecei a ser ator pela mão do Fauzi Arape, que é um dos grandes homens do teatro e da música, né? Mas ele é um cara de frente do Oficina, né? Quando Oficina era Roda Viva, quando Oficina fazia todos os movimentos
absolutamente fundamentais no nosso teatro, né? Ali, hoje, esse teatro que a gente pratica hoje ainda é, foi esse teatro surgido nessa época, os dramaturgos, tudo que a gente conhece hoje de bons textos, de texto de luta, de textos relevantes, foram criados nesse momento de restrição muito grande, né? Da expressão da ideia. A expressão da ideia era uma coisa extremamente perigosa. Então, ela tinha que ser muito elaborada para poder chegar ao público passando pelos sensores, né? Passando por essa barreira de toda essa ignorância que a gente vê. Era uma coisa muito mais evidente do que hoje, porque era uma coisa horizontal, né? Existia uma ditadura acontecendo, então era de cima para baixo, os critérios do censor, sabe lá Deus qual eram, né? Isso não era, nunca era discutido, obviamente, o que ele achasse que era ruim, cortava do texto, enfim, até esse momento foi chegando, conforme foi se abrindo, tal, os sensores ainda iam, mas já tinha assim, um certo... Aí a gente já fazia as peças com os cortes que a gente achava que o sensor ia cortar, e depois que estreava, voltava o texto original, entendeu? Que já tinha começado uma certa abertura. Mas eram momentos de muita ficção, né? Quem tinha 20 anos, eu era mais jovem, mas quem tinha 20 anos nos anos 70 era um criminoso, né? Preferencialmente, possivelmente, um terrorista, que era estudante e era consciente e era mesmo ativo, né? Não necessariamente com guerrilha, mas existia uma luta, né? Que é o que a gente continua lutando, né? Continuamos na mesma luta de sempre, né? E aí eu comecei no teatro em São Paulo, com o Falzerap, fiz alguns outros trabalhos e durante um bom período da minha vida em São Paulo, hoje moro no Rio, mas um bom período da minha vida em São Paulo, eu fui ator do Tapa, que é um grupo de teatro de São Paulo. Originalmente ele é do Rio, mas está sediado já em São Paulo, está fazendo 40 anos esse ano, quer dizer, pelo menos metade disso em São Paulo, e um grupo que é de uma beleza incrível, era um lugar que eu entrava às 9 horas da manhã, dávamos aula às 9 da manhã, à tarde ensaiávamos as peças e à noite fazíamos a peça. Então a gente entrava às 9 da manhã e saía todo dia meia-noite, né? Um exercício forte, né? De entender essa linguagem. Qual o nome do grupo? Grupo mesmo, Tapa. Paulo? Grupo Tapa. TAPA. Teatro Amador Produções Artísticas. Originalmente no Rio era Teatro Amador Produções Artísticas, e aí ficou Grupo Tapa e até hoje existe. Está num momento lá, tentando lá arrecadar fundos também. Essa pandemia pegou todo mundo de jeito, quem vive de bilheteria, e o patrocínio já estava, né, nesse desde 2013 que o patrocínio vem decaindo, os editoriais, né, os editoriais não, os editais vêm sendo finalizados e acabados até extinguir tudo, né? E hoje a gente, a maioria das pessoas estava vivendo de bilheteria. E aí a pandemia veio, aí... Enfim, aí depois de um tempo eu vim para o Rio, convidado para dirigir a Casa da Gávea, que era um centro cultural, hoje não existe mais, mas era um centro cultural ali na Praça Santos Dumont, um centro nervoso, né, de prática de arte, com música, leitura de texto, produção teatral, e aí eu fiquei também uns bons anos lá por lá, trabalhei por lá bastante, e aí venho trabalhei com maravilhosos diretores, Domingos Oliveira, o Aderbal, né, Moacir Chaves, um monte de gente bacana aí que tem me ajudado a chegar até aqui. Então, no Rio, Minas Gerais, pro Rio você vem em qual ano mesmo? 99, vim para o Rio para já dirigir a Casa da Gávea. Aí que a gente fez lá o primeiro Aderbal que eu fiz 4 trabalhos com o Aderbal. O primeiro foi lá pela Casa da Gávea, que era um texto incrível, chamava O Homem que Viu o Disco Voador, que é maravilhoso, o texto Flávio Marte, de Juiz de Fora, texto lindo, lindo. Paulo Betti fazia... Você contracena com o Paulo Betti, né? Isso. Ele é fundador da Casa da Gávea, né? Então, ele tinha essa coisa da casa, de as pessoas que
eram também os donos e tal, e de fazer os espetáculos, de produzir. Todo mundo metia um pouco a mão na massa. E eu fui lá, fui convidado, vim lá de São Paulo para dar uma coordenada nos projetos, né? Que a Casa Gávea tinha desde o projeto Olha Para Mim, que cuidava das crianças de rua ali da Gávea, na quadra do Corpo de Bombeiros, ali na Major Rubens Vai. Cristina Pereira encabeçava esse projeto. Lindo de morrer, também cheguei a dirigir esse projeto um período lá, junto com a PUC, com a psicologia da PUC. Os alunos da psicologia davam uma volta pelo bairro, traziam as crianças para a quadra, e na quadra a gente fazia uma escola céu aberto, à la Paulo Freire, tomava um banho, comia um lanche, e virava criança de novo. Que maravilha. Paulo, você vai construir uma carreira no teatro, no cinema, na gestão. E na TV também, artes, eventualmente. Né? Mas, preferencialmente, eu fiz acho que uns 12 filmes longas. Mas peça é o teatro onde eu mais exercitei mesmo. Tanto dando aula, quanto atuando. Foi a coisa que mais puxa, né? A carreira da gente é um pouco isso, né? Tem gente que só faz televisão, tem gente que só vai cinema. É meio como puxa, você vai indo, mas assim, até antes dessa derrocada cultural que a gente teve nesses últimos anos, dava para ser um exercício bacana. O cinema estava toda, a televisão com as séries começando a ficar toda, até que foi entrando nessas administrações mais complicadas e a cultura foi cada vez mais diminuindo, né? E agora, você foi desses que tiveram esse conflito com a família para poder exercer a função artística? Rolou isso no seu caso? Ou foi mais leve? Não, tudo mais leve. Tudo mais leve porque a minha mãe é atriz, então ela já foi na frente. A Eliane. Então, ela começou na frente. E ela começou porque eu tenho um tio na Paraíba, que é irmão da minha mãe, o Valdemar Solha, que é pintor e diretor de cinema. Ele fez o primeiro longa-metragem da Paraíba. E a Eliane foi para lá com 17 anos e voltou atriz já para Sorocaba. Né? Então, ela começa a carreira com esse tio que já tinha essa coisa, esse exercício com a arte já bem fortalecido, né? Aí, assim, familiarmente, os caminhos já foram abertos, porque como a Eliane foi na frente, o Paulo Betti também, que era meu cunhado na época, tá, essas pessoas já abriram um bom caminho, né? Bom caminho. Pagaram preço por você, né? Pagaram preço. Pô, e abriram uma boa brecha, né? Uma brecha bem confortável para mim. Maravilha. Sem conflito nenhum. Familiarmente... Nenhum conflito, ao contrário, aliás, né? As pessoas sempre dando força. Mas então, e aí foi estudando nessa coisa que a gente está hoje, né? Eu acho que a coisa mais grave, acho que é mais grave do que a ditadura, né? Porque ela pega, é um outro tipo de ditadura, fora que tem um pretenso ditador, mas também tem uma ditadura financeira e econômica, e essa, né? Porque mesmo na ditadura as pessoas continuaram a fazer ainda. Existiam projetos existiam dinheiro do governo, existiam projetos, as coisas continuaram a ser feitas na brecha que dava. Mas hoje em dia foi assim, o projeto é liquidar a cultura, né? Liquidar a cultura. E como os atores, artistas, músicos, seja lá em que área, todos são essencialmente revolucionários, quer dizer, pelo menos 97%, né? Foram os três, Roberto Alvim, Regina Duarte, mais ou menos. São lutadoras, são pessoas que têm que enfrentar naturalmente, pela opção de vida, muita dureza, né? A pessoa se compromete, porque fazer arte tem sempre essa coisa. Você falou família. Família é um dado importantíssimo. Quem opta por fazer arte, em primeiro lugar, é condenada pela família, né? Que o carinha está ali fazendo uma faculdade de direito, não sei o quê, segundo ano, quer ser ator. Aí vai para cima, né? Conheço vários, dei muita aula de teatro e desvirtuei muitos advogados. Tirei do caminho vários deles. Converteu então, muitos. Nossa, tem famílias que devem me odiar para sempre.
E você falando desse papel, né, dos artistas, e a arte tem um papel muito importante, né, como se diz, para discutir temas estruturantes, temas importantes de formação, né, para uma sociedade. Queria que você comentasse um pouquinho, já puxando o gancho, sobre esse tema, né, porque a gente fala aqui no programa sobre a ditadura, você tem participações em filmes como Getúlio, tem a Peças Proibidos. Qual que é a importância, né, da arte do cinema e da arte em geral na discussão desses grandes temas para a formação da sociedade? O fundamental é sempre recontar a história, né? Visitar a história, revisitar a história com cada vez mais dados, né? Cada vez mais informações. Hoje a gente está tendo uma literatura, né? Eu fico olhando Laurentino Gomes, né? Fico pensando na história que eu tive quando era criança, né? Nos livros de história, fico olhando hoje, vê que é um confronto imenso com o que, ainda mais na minha infância, que ainda era ditadura, né? Aprendi a escrever escrevendo Emílio Garrastazu Médici. Ah, então, você vê que tipo de referência, né? Hoje você tem um acesso às informações, não porque elas já não estavam lá, elas estavam lá, só não deixavam a gente ver. Então, assim, a arte, ela tem essa, se fosse um compromisso, né, de levar a informação e ainda de uma forma que seja palatável, né? Seja por um bom filme, um bom livro, as músicas da época, né? A gente tem esse advento maravilhoso que foi a rede, né? Hoje você pode entrar no YouTube, você pode ver uma coisa de qualquer época, né? Que tenha registro, claro. Qualquer época que tenha registro visual, mas você consegue ver músicos, não sei na onde, peças de teatro feitas aqui, fora, cinema, filmes, né? Esse tipo de acesso que essa geração de hoje tem, a gente não teve, né? Isso é maravilhoso. Então, assim, tudo que for feito para esclarecer como que as histórias foram contadas e o que foi feito realmente, é sempre bom, né? Tem que levar muita luz para esses momentos. Porque o que faltou nesses momentos foi exatamente a luz. Todos esses momentos de rigidez que tem, fecha governo, a religião fica forte, tudo isso faz com que a informação e o que é real, os fatos, né? Que fato não é opinião, né? Fato é fato, né? Que os fatos sejam revelados, né? Isso é um bem precioso, né? Conhecimento é um direito, né? Vocês têm que ter o direito. Se não quiser saber, ok, mas a informação tem que ser disponível para você saber, né? Tem que estar lá, né? E o que eu lamento hoje em relação à arte, do jeito que está hoje, do jeito que foi, como a arte está sendo extremamente combatida, né, por esses órgãos de governo que a gente está hoje, é essa tentativa de fechar essa luz, né? Botar, contar de uma outra forma, que é parecido um pouco com o governo militar, né, ou com todas essas coisas autoritárias que a gente tem pelo planeta, né, quer contar a própria história, né, quer recontar a história pela própria visão, né, quer dizer, os fatos não importam, não importa fato, né, o importa é como eu interpreto os fatos, né. Ou Aí é como eu complicado. quero ver, né, a história, né? E aí tem também o consumidor, que só quer ver o que ele acha que é, né. Então Exatamente. ele não consegue assimilar um olhar crítico. Para ele, olhar crítico, tudo que tem de olhar crítico é inimigo, é comunista, é tudo inimigo. É o que não pensa como eu é inimigo, né? Quando a gente vive esse tipo de realidade, a arte é difícil, né? Porque a arte, a natureza da arte é um incômodo, né? Todo artista sabe que ele tem que viver no incômodo, seja um incômodo familiar, seja um incômodo do que for, o tempo inteiro ele está lidando com essa matéria. Isso um pouco joga ele para frente, né? É o combustível, né, para resistir, né? Então, E imagino que Paulo,
nesse momento ainda a gente ainda vai. Eu tô achando incrível. A gente falou um negócio de lives, das coisas que estão acontecendo. Você vê, né? Busca uma. Não pode no palco, mas tem gente fazendo teatro em casa, tem gente fazendo vídeo, cinema, um faz a cena aqui, outro faz a cena lá, aí edita. É incrível, né? Porque tem que ir para algum lugar, né? É uma energia que tem que achar um caminho, né? Se não pode de um jeito, vai achar outro, né? Maravilha. Agora, Paulo, aproveitando. Pode falar, Jéssica. Só fazer uma pergunta que você falou sobre esse momento, né? A arte provoca incômodo, nesse momento que a gente está vivendo. Queria que você falasse rapidamente sobre a importância também das estratégias de formação de plateia, para a gente ampliar tanto o acesso e também essa percepção, né, do público, apoiar nessa formação. Sim, eu sou de um tempo. No Tapa, em São Paulo, além da gente fazer espetáculos incríveis, premiadíssimos, com Vestido de Noiva, Raspa Atrás, essas peças, eles tinham um trabalho, como eles tinham uma sede em São Paulo, que era o Teatro Aliança Francesa, fazia-se muito teatro escola. Era uma coisa que existia. A escola ia ao teatro. E a escola, eu indo ao teatro e vendo uma boa peça, incomode, né, que cutuque a inteligência e tal, isso era transformador. E eu acho que a formação de plateia, em primeiro lugar, ela tem que passar pela paixão. Né? A pessoa tem que se apaixonar pelo que está vendo. Né? Aquilo que eu estou vendo está me tocando em alguma coisa. Ou na minha revolta, né? Ou me identificando com o sofrimento do personagem. Alguma coisa tem que mover dentro de quem está vendo. E para isso acontecer, você tem que oferecer uma coisa de extrema qualidade. O melhor que você pode oferecer. E eu lembro que o Tapa, a gente tinha essa sensação de que a gente fazia os melhores textos e da melhor forma que a gente conseguia. E aquela garotada ali parava e ficava assim: o que está acontecendo com esses caras no palco, entendeu? E tinha uma coisa acontecendo ali, e isso mobilizava. Essa é a sementinha da criação de plateia. A pessoa vai procurar na vida, sempre, em tudo que ela for ver na vida, ela vai procurar o que faz isso acontecer dentro dela. Né? Que tem que acontecer isso. Né? A obra de arte, ela tem que motivar alguma coisa, mover alguma coisa dentro da gente. Né? Então, assim, a formação de plateia, e isso foi levar, por exemplo, esse esquema de levar a escola ao teatro, isso cresceu e foi levado a uma certa exaustão, como tudo. E aí acabou assim, muita coisa não era legal. Né? Só que isso não era discutido também, não se abria espaço para essa discussão. Né? Aí começou essa venda louca, e eu acredito que quando não há uma discussão, discussão no sentido assim, deixa eu explicar o que é discussão. No Tapa, ou em outras coisas que eu mais gostei na vida, existia uma explicação sobre o que eu estava vendo. Aquela peça se passa naquele período, Shakespeare escreveu aquela peça ali, que estava acontecendo essa pressão na Inglaterra, vinda de fora, e essas pessoas estavam incomodadas, existia uma briga com o partido tal. Essa explicação do contexto, na hora que eu vi a peça, eu entendia muito mais a peça. Né? Se você faz isso, por exemplo, num quadro, por exemplo, né? Ah, aquele pintor ali pintou aquele quadro naquele momento da vida dele, e isso estava acontecendo, no mundo estava acontecendo isso, a pessoa vai olhar diferente a obra de arte. Então, essa coisa... E eu acho que tudo isso está interligado com a escola, né? Fundamentalmente com a escola. Né? Você vê mundialmente os projetos bem-sucedidos, né? Lugares que têm o teatro e as artes num nível bacana, elas começaram a ter essa apreciação do belo, da arte em geral, na sua formação. Porque a pessoa não tem como, né, você sair do zero ao 100. É óbvio que se você vê uma coisa bonita, você vai chegar e vai falar, é uma coisa bonita, mas fale mais sobre a coisa bonita. Aí o negócio complica.
né? Porque tem que ter uma, você tem que ter uma formação para você, né, falar mais sobre aquilo, entender mais o que está acontecendo e até entender como que aquilo está te emocionando e por que que aquilo está te emocionando. Agora, Paulo, você falou uma coisa que eu achei muito interessante, né? Que assim, no processo de formação do público, a presença do teatro na escola das pessoas mais jovens, e quando você é impactado por aquilo, pronto, você foi preso por isso. E o que eu queria aproveitar em cima dessa fala é justamente perguntar para você qual foi o seu momento. O momento em que, qual foi a peça que foi, que trouxe esse momento de transformação para você, né? Qual foi a peça que, quando você olhou e você disse assim, nossa, que bicho é esse? Que negócio é esse aí? Que eu quero fazer isso aí também. Pois é. Aí é que tá, você vê, né? É uma pergunta muito interessante, porque assim, eu comecei a fazer antes de acontecer esse negócio aí que você tá falando. Eu comecei a fazer porque eu estava no ambiente disso, e aí como eu fui, eu fui sonoplasta, eu fui contra a regra, fui iluminador, subi nas escadas, afinei luz, fiz tudo, eu sabia que uma hora eu ia ali para aquele lugar ali no meio do palco e ia fazer aquilo. E aí eu fui fazer lá no meio do palco. Eu fui, mas eu fui assim, como eu tinha isso dentro de mim, num ambiente de muita confiança, não tinha tensão em fazer isso, porque eu já tinha vivido isso de várias formas, eu fui, de uma forma mecânica até. Mas, quando, por exemplo, eu vi O Tempo e os Conways, foi uma peça que o Tapa montou, Beatriz Segal fazia o papel principal, e eu via que tinha umas 13 pessoas no palco, 13 atores, e todos eram bons, todos. Até aquele que entrava para fazer uma coisinha, entrava e fazia de um jeito. Eu falei, não dá. É isso que eu quero fazer. É nesse nível que eu quero fazer. Aí eu entendi, como eu não tinha escola, né, como eu vim do meio, eu não tive uma formação acadêmica, naquele momento eu entendi o que que era técnica. Eu falei, não, eu quero ter isso. Quero ter isso. Né? Como é que essas pessoas mantêm esse nível fazendo o que for? Aí comecei a ver outra peça deles, ver outra peça. Anos depois, acabei entrando no grupo. Mas essa coisa da técnica é que me deixou louco. E eu sempre fui muito atento a isso, desde moleque, desde o negócio da luz, do foco, da gelatina e tal. Tinha uma coisa que a técnica me atraía muito. E aí, quando eu vi essa peça, aí detonou dentro de mim que eu queria estudar isso. Queria verticalizar o meu olhar sobre essa história, entendeu? Acabei ficando 7 anos nesse grupo, nessa intensidade de manhã, tarde e noite, e acredito que eles me deram essa formação superior que eu ansiava. Eu acabei fazendo. Agora, falando de formação, né? Você, no começo do programa, você estava falando sobre o que foi crescer durante a ditadura, né? Sim, sim. A questão de basta ser jovem que você automaticamente já é alguém marginal. Claro, né? Claro. Mas claro, eu queria que você pudesse falar com um pouco mais de detalhes o impacto que crescer nesse período teve na sua própria formação artística, né? Sim. Como que isso te formou enquanto artista? Se isso ajudou você a ter uma visão mais política do ofício da arte, do fazer teatro, né? Então, como que isso te preparou? Como que foi crescer nesse período de incertidência? Essa pergunta, eu pensei sobre isso também, pensando no meu filho de 13 anos, fiquei pensando nisso, por exemplo, neste momento, 76, 77, eu estudava numa escola chamada Caetano de Campos, que é na Praça da República, em São Paulo. E os movimentos estudantis estavam a toda, mas de uma maneira muito grave e muito agressiva. E eu lembro que, volta e meia, as aulas tinham que ser interrompidas para todos os alunos irem para o pátio por causa do gás, do excesso de gás na praça. A praça era um centro de concentração. E eu lembro que numa dessas daí, que as portas fechavam, as janelas fechavam, né? Aquele negócio de isola a escola, mas a escola era de frente, porta para a praça, né?
E eu lembro que numa dessas, a gente estava no pátio e entraram um grupo de três estudantes, que deviam ter 20 anos, e um dos meninos estava com a cabeça rachada, quer dizer, sangrando que nem um doido. E eu, cara, eu olhei aquele negócio ali, todos nós olhamos naquela época, e era o nosso irmão, né? Estudante, não era o terrorista que era vendido na televisão e nos, né? Era um carinha, era um cara, era o que a gente queria ser, né? Aquilo ali foi uma marca significativa para mim, eu acho, de entender que assim alguma coisa estava muito errada. Aquela pessoa era que nem eu, não era um bandido, né? Então ali foi um ponto de que a ilusão deu uma descortinada, entendeu? Que eu vi que aí, obviamente, com o passar do tempo, facilmente, né, você vai perguntando para quem você pode perguntar, né, para quem tem uma clareza, e aí aos poucos vai entendendo, e logo a seguir eu já estava no teatro. Eu já estava ali com a Eliane e o Paulo, já estava ali já estava trabalhando com ele. E no momento que eu adentrei aquela porta do teatro ali, eu já era um comunista. Eu já era um revolucionário, não tinha mais jeito, né? Ali acabou. O que a gente estava lutando contra era inevitavelmente o inominável, né? O mal, né? Que é essa coisa, essa ignorância, né? Esses fundamentalismos, né? Tudo que tinha na época e que tem agora aí revisitado versão 2.0 aí, né? Que a gente está vendo agora aí. E E esse momento foi muito forte. Diga, já. desculpa, não, pode concluir. Então, isso foi, a gente falando no negócio que move, esse momento me moveu muito a desconfiar desse status quo, né? Do que a gente estava vivendo. É que nem Matrix, assim, para mim foi assim, puf. Falei, opa, peraí. Não, ele não é bandido. Olha o que ele não é bandido. Ele é meu irmão mais velho, né? Ele é uma gente que nem da minha família. Não tem cara de mal, não é, né? As pessoas com medo. Daqui a pouco as pessoas se aproximando, foram lá cuidar dele, veio enfermeira da escola e tudo mais, entendeu? Quer dizer, a partir desse momento que você vê uma realidade adentrar sua vida e você começa a perguntar do que se trata, eu acho que esse é o momento que você começa a ganhar consciência, né? Você sai de uma coisa idealizada, que é uma coisa. A própria idade tem um pouco isso, né? Que você vive num mundo meio lá, tá ali, bacaninha, né? Nunca acontece nada, tal, né? Protegidinho, né? Refeição diária, e de repente tem essa coisa, né? Que essa realidade que adentra, né? E adentra na sua, né? Irremediavelmente. Então, a ditadura tem isso. Aquela coisa que a gente nunca acha que vai acontecer com a gente, né? É, Mas no nem final é. acaba acontecendo, né? Você acaba sendo próximo. Hoje tem um pouco disso, né? Em várias situações diferentes, mas eu vejo aqui meu filho em casa, né? Não vai para escola, essa pandemia. É uma coisa doida, né? Nenhum de nós viveu isso também, né? E ainda isso junto com aquele negócio lá que a gente já viveu um pouco, né? Que é a coisa aí, né? Que é da noite para o dia trocar os reitores da universidade, né? É uma cavalaria do desmonte, da ocupação, querendo tomar na mão grande o que puder, né? Então, fora a gente estar tenso com esse momento, né? E tendo que se cuidar, e a cidade abrindo, né? Indo para a rua e pô, é uma loucura, né? É uma loucura. É difícil. Por isso que eu acho que o negócio das lives, eu acho que aí eu queria voltar na hora que vocês quiserem, mas da importância disso, né? Da importância de gerar esse conteúdo para dentro da vida das pessoas, para dentro de casa das pessoas, para que possa ter uma janela para fora, né? É uma janela, né? É uma janela de ideias, de conhecimentos, experiências, né? Que vai, né, amenizando um pouco essa aflição desse momento também, né? Acho isso Claro, incrível. antes da gente entrar nesse ponto, queria só continuar, né, que você fez um paralelo com essa planejadora, você fez um paralelo agora, né, com o que a gente vive. E no último mês foi lançado o Manifesto em Defesa da Cultura. A gente recentemente, né, a aprovação da Lei Aldir Blanc, é muito, com muita
manifestação, né, da classe artística, dos produtores, e como que você vê vendo essas manifestações nesse momento e a importância delas, né, nesse contexto? Claro, eu acho que é o único caminho, né, porque como a nossa classe foi completamente eliminada, né, de qualquer coisa, existiu até um movimento do próprio presidente até pouco tempo atrás de tirar os atores, né, do benefício, tirar a arte do benefício de R$600, né? Quer dizer, que gente é essa, né? Que gente, além de tirar a nossa possibilidade de trabalhar, é assim, não trabalha e não tem apoio nenhum, né? É um extermínio, né? Extermínio da cultura. Mas, na verdade, é isso mesmo, né? O que parece é isso. Quer dizer, esses movimentos que vêm de dentro e vieram dos produtores se organizando para fazer esse manifesto e chegar lá, como algumas outras iniciativas maravilhosas da PTR também, de dar um vale alimentação, porque tem gente que... Eu botei na minha página no Facebook, e falei assim, amigo, se você não tem o que comer e está constrangido, me procura offline um macarrão, um molho, um feijão, arroz, isso aí, entendeu? Né? A gente tem que se organizar, porque é nesse nível que está a coisa, entendeu? Então, assim, quando vem esse manifesto, é maravilhoso, está tudo organizado, ou está aprovado no cenário, agora está na caneta do cara, né? E aí? A caneta do cara é uma caneta assim, tem ódio, né? Tem ódio. Tem ódio da classe artística, tem ódio da comunicação, tem ódio do jornalismo. Quer dizer, estamos aflitos. Estamos muito aflitos. Agora, é como eu falei antes, né? A arte vai achar um jeito, é meio que nem água, né? Vai achando um caminho para seguir em frente, né? Não tem como. Não dá para segurar. E quem tem necessidade de fazer arte não vai parar de fazer arte. Não vai parar, vai achar um jeito. Vai ser na live, vai ser não sei o quê. E a gente tem essa esperança de que o passarinho azul cante no ouvido do cara e fala, pô, assina essa coisa aí, meu, entendeu? Que é... Não dá para tirar. Como é que você tira tudo de uma classe trabalhadora imensa de um país e não põe nada no lugar? Nada no lugar, né? Até pensei nessa coisa, eu estava lendo o livro do Escravidão, do Laurentino Gomes, que tem essa coisa, né? A abolição, acaba com a abolição, eles indenizam os proprietários dos escravos e os escravos ficam na rua sem nada. É mais ou menos esse o pensamento da coisa, né? O proprietário, os donos, os bancos, são todos assistidos, né? Agora, classe trabalhadora, e uma classe trabalhadora ainda que eu não goste muito, essa então... Né? Exato. Antes da gente dar prosseguimento ao nosso programa, eu só queria lembrar a todos vocês aí, né? Primeiramente, agradecer a quem está com a gente. A gente já está vendo uma série de comentários e perguntas aparecendo aqui, né? Na parte final do programa, a gente vai fazer essas perguntas. E eu quero reforçar, continuem comentando, continuem enviando as suas perguntas para cá, porque no final do programa teremos o sorteio do livro do Teatro Militante, A Música Engajada, a Experiência do CPC da Uni, da Miliandre Garcia, editora Perseu Abramo. Tá bom? Então, mandem perguntas, mandem seus comentários, tá bom? Paulo, seguindo o nosso programa, então, eu queria... justamente você tocou uma questão muito legal aqui, a internet essa forma da gente falar de dentro para fora, da gente mostrar que existem outras visões de disputa, no momento em que está todo mundo, ou pelo menos uma parte da população, né, dentro de casa, quem pode fazer a questão da quarentena, do isolamento social, claro, né? E, assim, a gente está vendo que a arte, ela está meio que sendo justamente uma válvula de escape para muita gente. São as lives nas redes sociais, grandes exibições de ópera, balé, sendo postadas, né, online, nos serviços de streaming, artistas, músicos fazendo shows dentro de suas casas, e para muita gente isso está sendo muito importante. Em cima disso, você acredita que a arte, o setor artístico, a cultura, vai sair fortalecido desse período de pandemia, né, dentro dessa importância que a arte e a cultura vem assumindo no meio das pessoas? Você acredita que vai sair mais fortalecido o setor?
Sim, acredito, acredito, acredito. Acredito que esses momentos eles trazem inevitavelmente uma reflexão, né? Você tem que pensar em estratégias, né? De como você vai conduzir a sua vida, seja individualmente ou seja em grupo. E a arte é fundamental, meus amigos. Imagina uma quarentena sem Netflix, sem nada de nenhum filme, né? Tudo isso é arte. Tudo isso, as Aí pessoas iam ver o que a quê? gente ia dar cabeçada na parede mesmo, né? As pessoas iam ver o quê? Documentário e entrevista pro resto da vida? Não ia dar, né? Quer dizer, a arte é o que dá essa abertura, né? Esse alívio, esse gás de continuidade, né? Sem ela não é possível. O negócio mais curioso desse tipo de discurso, desse tipo de narrativa que tem esses governos e tudo mais, nessa coisa do enfraquecimento da cultura, é que assim, não há possibilidade de não consumir cultura. Não há possibilidade. A pessoa vai ver uma TV, vai ver um filme, vai ver um cinema, não tem como. Como é que ela vai viver sem? A não ser que a pessoa fale, eu não vejo nada, eu não conheço essa pessoa, não vejo nada em lugar nenhum. Ah, impossível, né? Agora, a internet, eu acho que é assim, rapaz, eu sou fascinado pela internet. Eu sou do tempo de 94. 94, tinha um servidor de internet em São Paulo, que era o tal do Banco Rural, não sei o quê. Eu tinha um modem 14.400 que fazia aqueles barulhos, para conectar. Demorava meia hora para carregar uma página, né? Aquelas coisas assim, primitivas. E é uma coisa incrível, né? Porque assim, é muito pouco tempo de exploração ainda, né? A gente não sabe o potencial disso. Quando eu vejo, por exemplo, essa discussão, fora esse volume maravilhoso de conteúdos que a gente tem acesso, essa discussão sobre o uso da internet a respeito da discussão do fato, né? Por exemplo, você vê Felipe Neto, né, despontando e falando assim, usando a palavra e o fato para se posicionar politicamente. Um menino que veio de tutorial de games, né? Vem de um mundo improvável para se alcançar um tipo de engajamento político. Você não tem, não dá para imaginar essa linha que vem dele, do tutorial de gamer, até ele chegar nessa potência de entendimento dos meandros da internet, né? De todos os mecanismos que estão à disposição e que são usados para o bem e para o mal. É incrível isso, né? Então, acho que assim, é um campo, é tipo, eu acho que a gente está vivendo assim a descoberta do novo mundo, como foi descobrir as Américas, entendeu? Eu acho que a internet é esse campo. A gente está louco com os ouros que tem na costa, mas sem entender o que tem no continente ainda, entendeu? Acho que a coisa vai muito além. E eu acho que a coisa incrível da internet foi essa coisa do entendimento do que muito trabalho do que a gente fazia indo nos lugares, a gente pode fazer em casa. Esse foi um ganho incrível, né? É incrível isso, né? Qual a diferença de quem produz conteúdo de fazer em casa ou ter que ir no lugar, no estúdio, para a gente fazer essa entrevista? Nós três temos que ir na livraria, embora a livraria seja maravilhosa e tudo mais, mas assim, continuamos a fazer, né? Vocês continuam a fazer e vão continuar a fazer o resto da vida, se vocês quiserem continuar nesse formato. Não é impeditivo, né? Isso é incrível, né? Você conseguir colocar no lugar a mesma coisa, com a mesma qualidade e com a mesma intenção inicial. Vocês não tiveram que desmontar a ideia de vocês para adaptar aqui dentro. Continua a mesma ideia, né? A diferença é que a gente estaria um de frente para o outro, tomando uma aguinha ali ao vivo, tal, depois saia para tomar uma cerveja, né? Mas, fora isso, né? É, acho Sim. incrível esse movimento, né? E Eu não sei onde vai dar. Eu sou fascinado, sou fascinado. Leio de tudo, vejo de tudo, né? Esse movimento que a gente. E esse momento que a gente está vivendo, que a pandemia, ela joga você para dentro dessa internet, para ver o que que é. Até as coisas de notícias, né? Você vê uma notícia no lugar, de repente fala, será? Vai ver no outro, vai ver em outro lugar. Tem esse comparativo, né? De vários pontos de vista sobre a mesma coisa. Isso é incrível, né?
E como divide mundos, né? Porque os caras que aceitam fake news, eles só aceitam uma notícia, né? Aquela que vem. A gente que é um pouco mais curioso, a gente vai, né, atrás. Vai além, né? A gente pode, né? Sim. Aí, acho. Tem muitos amigos fazendo produção de conteúdo para a internet, desde teatro, música, entrevistas, palestras. Muitos amigos fazendo isso, com muito sucesso. Algumas têm envolvimento financeiro, você paga tal para ver, ou aulas e tudo mais. Eu acho que tudo que era uma coisa que estava acontecendo há um tempo atrás, em ideia, que estava meio que tentando, nesse momento se efetivou, entendeu? E eu acho que isso aí vai para frente, acredito que não para tão cedo. Agora, Paulo, uma última perguntinha, antes da gente ir para os comentários, para as perguntas do público, né? Queria saber de você, qual texto você está lendo hoje, qual livro você está lendo agora, se é que você está lendo algum livro. Estou lendo muito. Né? Curiosidade teatral, né? Tem muita gente do teatro comentando aqui, pelo que eu estou percebendo pelos comentários, né? Sim. Inclusive, já tem gente de tudo quanto é canto do país, igual na semana passada. Já teve gente de Ilhéus falando ali, pessoas do São Paulo, do Rio. Então, o Brasil está aqui no Quintas Resistentes, né? Qual o texto que você está lendo? Fala aí pra gente. Então, olha, eu fiz há 4 anos atrás, eu fiz uma peça com a Debal chamada Vianinha contra o Último Combate do Homem Comum. Esse foi o texto esse foi o título que o Adebal deu, porque o título original era Festa de Família. Mas como na época Festa de Família era uma novela da Globo, ele falou, vamos dar um outro título. Aí, então ficou Vianinha Conta, em homenagem ao Teatro de Arena, Arena Conta, né? O Último Combate do Homem Comum. É um texto maravilhoso, eram uns 10 atores em cena. E o Vianinha é uma pessoa que vem, é uma flor da ditadura. É uma pessoa que vem da ditadura com as suas ideias e os seus textos. E tudo que ele fala, essa peça, inclusive, são famílias muito próximas da ditadura ou na ditadura, vivendo o seu normal, o seu normal da época, né? Então, Vianinha, eu acho que de qualquer texto que você se debruçar, você vai ter um retrato do Brasil dessa época, fundamentalmente dessa época da ditadura, muito interessante. Tem discussões éticas, como Corpo a Corpo, que é um publicitário numa noite de loucura, porque ele está numa discussão ética dentro dele, se ele vai aceitar ser do mercado ou se ele continua com a ideia romântica dele. Pô, são textos, acho que Vianinha, quem não conhece, cara, adentre Vianinha com tudo. É uma coisa que eu sempre leio também. Leio sempre. Que bom. Então, aqui no nosso Quintas Resistentes, temos várias perguntas para você, Paulo. O Nicolas acabou de perguntar sobre leitura também, fez a pergunta sobre teatro, né? Leitura de teatro que é fundamental, você acabou de responder, né? Vamos aqui organizar, tivemos várias perguntas, do Brasil inteiro estão nos assistindo. Eric, você pode colocar a primeira pergunta, essa eu acho que já respondeu, mas o Nicolas fez outras perguntas, ele fez pelo menos umas 3 perguntas. Você pode colocar uma outra do Nicolas, Eric, por favor? Acho que nas primeiras perguntas... Acho que enquanto o Eric acha, eu tenho uma pergunta aqui do Fernando. Ele perguntou... Deixa eu ver... Fernando, ele faz uma pergunta sobre as plateias. Um comparativo entre a plateia na época do Tapas e a plateia hoje. Tapas é o... Fernando Albano, a plateia de hoje pode ser comparada com a do seu tempo no Tapa, por exemplo? De 90 e pouco, né? 90 e pouco. Eu acho que assim, o público de teatro, o público que frequenta teatro, ele frequenta teatro. É aquele negócio assim, isso não muda muito. Eu acho que tem algumas diferenças de época, assim. Eu acho que o público de 90 e pouco, como eu estava em São Paulo, também São Paulo é diferente do Rio.
O Rio tem uma coisa com a celebridade, de ver o ator famoso, é o que São Paulo tem, mas é mais diluído. São Paulo tem muitas plateias diferentes, fica muitos espetáculos diferentes, é muito grande, né? Então, assim, esse atrativo não é o principal, mas é se a peça ou aquele grupo vai ver o Antunes, né? Na época a gente viu o Antunes Filho, fazia uma peça que todo mundo ia ver. Tem uma tradição de frequência São Paulo. No Rio, eu encontrei uma coisa mais diferente, que era uma coisa assim que, como as pessoas também trabalham na Globo aqui, estão mais perto de casa, então é mais fácil de fazer teatro, porque elas podem coordenar junto com as gravações e tal. Então, muita gente faz teatro aqui no Rio de Janeiro. Então, eu senti que o apelo aqui também era diferente. E o público que procurava também era diferente do público de São Paulo, entendeu? Era um público que estava mais atraído por esse apelo de ver o artista de perto, que é bacanésimo também, né? Então, acho que a diferença que eu vejo, basicamente, é porque, assim, eu falo São Paulo em termos geral, acho que pode ser até fora de época, não precisa ser 90 e pouco. Acho que hoje em dia é assim também pelo tamanho que é e pelo tanto de oferta que tem também, que é muito maior do que aqui no Rio de Janeiro. Certo. Então, A pergunta que eu vou fazer é, ele fez duas perguntas, eu vou fazer as duas, tá? Que elas são diferentes, mas ele pode organizar uma resposta única. Ele faz essa primeira pergunta sobre, ele pergunta se é uma, se indica uma provocação, né? A história é versão de fatos, você acha, Paulo? como é que é? E a história é versão de fatos? Você acha que a Ah, história é... E vou fazer outra pergunta. Se ele, o Nicolas quer saber se nós podemos pensar que o teatro é cativo da política. Cativo da política. Podemos pensar que o teatro é cativo da política? cativo, cativo. Isso. Como é que era? O cativo eu achei interessante. Como é que é a coisa? A primeira como mesmo? Se a história. A história é versão de fatos. Ah, sim. A história foi contada por alguém, né? Acho que a partir do momento que começou a ser registrado visualmente, teve uma grande mudança a respeito da história. Mas enquanto a história foi contada por uma pessoa, ela foi contada por uma pessoa. Então é a versão daquela pessoa. Aí você tem que estudar a pessoa para ver que pessoa é essa que contou a história, né? Foi uma pessoa que tem, né, que você acha que tem um discernimento baseado na vida dela, possivelmente estará mais perto do fato. A gente está vendo hoje, né, como é fácil distorcer os fatos, né? Eu acho que a partir do momento que começou a documentar visualmente, isso começou a se aproximar um pouquinho mais do fato, entendeu? Que a gente conseguiu um ganho melhor com a documentação visual, né? O surgimento da fotografia e tudo mais. E a segunda, de forma alguma, acredito que o teatro é cativo de poder nenhum. Acho que o teatro, ele vive junto com o poder desde a época do castelo lá. O rei lá contratava uma companhia lá para ficar lá no castelo. E os caras viviam lá um período, comiam, né? Comiam aquela época, eles conseguiam comer e depois voltavam para a estrada. É um pouco isso, né? Você vê, tem obras para a gente ver, tem atores que atuaram no nazismo, fizeram peças, cantaram, cantou, né? Então, assim, tem a arte, ela acontece, né? Eu acho que sim, eu acho que tem artistas cativos do poder. Isso eu acho que existe, mas a arte não é cativa, né? Se não fosse o poder, a gente não ia ter Michelangelo, Da Vinci, né? Que a igreja que pagava tudo, quer dizer, sempre teve atrelado a um poder financeiro, mas não que fosse parte, né? Integrante desse poder, né? Agora, Assim, o Paulo, tem uma pergunta da Thelma Gil aqui que é muito boa, que o pessoal quer jogar uma casca de banana para você aqui. A gente vai ajudar. Que é o seguinte, a Thelma Gil, ela está perguntando se a linguagem do teatro é mais resistente do que a do cinema. Olha só.
Se vira. Muito mais, muito mais, muito mais. Teatro tem mais de 2.000 anos. Teatro vem dos gregos, né? Quer dizer, é uma língua. O que a gente faz hoje, os gregos faziam há 2.000 anos atrás, né? Mais de 2.000 anos, 2.600 anos atrás. Tá? Você tem peças de 600 anos antes de Cristo. Então, assim, eu acho que, assim, não sei como é que vai ser futuro, não sei como é, mas eu acredito que vai rolar, vai ter sempre uma atuação ao vivo. Atuação ao vivo. Eu acho que quanto mais tecnologia a gente tiver, mais o ao vivo vai ser peculiar e interessante, e as pessoas vão querer ver. Acho que o ao vivo não perde força, não. Né? Agora, são linguagens, não dá nem para comparar. O cinema tem o quê? 100 anos? Próxima pergunta é também do Fernando. Ele pergunta se o mercado, o marketing, pode ser um limite para a criação da arte. É, pode, né? Pode, porque nas últimas experiências que eu tive, o marketing foi muito decisivo no tipo de produto que a empresa gostaria de ter. Isso ligado ao tipo de artista que a empresa gostaria de ter é relacionado à sua marca, né? Então, assim, uma das distorções da Lei Rouanet, que eu sempre achei que foi falha, é que se tornou falha, né? Porque inicialmente mas se tornou falha, que o marketing ficou, a produção cultural ficou muito submetida ao marketing, né? O marqueteiro da empresa tal ou da estatal tal tinha predileção por um tipo de artista, um tipo de grupo, e esse tipo de artista e tipo de grupo tinha os benefícios financeiros da empresa, né? O que é sempre muito difícil para o teatro, porque o teatro, em termos das suas estrelas, tem grupos que não têm Fernanda Montenegro na frente, né? Né? Imagine que você vai fazer uma peça e 99% da produção nacional não vai ter a Fernanda Montenegro, e ela vai estar ali pleiteando o mesmo dinheiro que os 99%, né? Então, a distorção que acontece é que, como é um mercado aberto, a gente fica dividindo com quem tem muito, né? Com quem poderia abrir um pouquinho de espaço. Antônio Fagundes é um que produz as suas peças. Miguel Falabella foi um sempre que produziu suas peças. Não quis se submeter. Tinha dinheiro. Isso, por exemplo, é o que acontece nesses países aí do liberalismo louco, como os Estados Unidos. Os Estados Unidos não tem lei de incentivo. Tem produtor. O cara vai lá, é um produto, ele bota lá em cartaz. Óbvio que tem gente do mundo inteiro que vai ver uma peça em Nova York, mas é um produtor, não é uma empresa. Eu não vê Nokia apresenta nada lá, né? Então, mas aqui a gente vivia essa questão da Lei Rouanet, onde todo mundo estava no mesmo veículo para captar a mesma grana. Então, assim, o marketing era muito decisivo nesse momento, que por mais que você tivesse um instrumento da Lei Rouanet aprovado para captar, a outra ponta, que é o dinheiro ia produzir quem mais interessaria ao marketing da empresa. Sim, isso também aprofunda desigualdades, inclusive regionais, né? Entre o principalmente, né? Principalmente. É. Não, a última pergunta para a gente poder ir para o sorteio, diga, né? Diga. O nosso, a gente tem pessoas, como eu falei, o Brasil todo está no Quinta Resistência. Então, a sua última pergunta vem de Curitiba. Paulo, seguinte, o Ricardo Prestes fazendo. Ele faz aqui uma questão, parece questão de vestibular, rapaz. Vamos colocar aqui, ó. Qual o papel dos musicais do CPC e até outro para a formação da indústria cultural da música brasileira em seguida, né? Essa é uma pergunta. E a outra pergunta é: teria havido uma contradição entre a formação percebista com a roda viva da indústria cultural que se formaria? A pergunta, cara, de vestibular, falei. Essa primeira aí, o CPC foi fundamental na formação de ideia de arte engajada. Eu, por exemplo, no TAPA, a gente fez o Morte e Vida Severina,
dirigida pelo Silnei Siqueira, que originalmente foi montado no CPC. Né? E a gente fez na PUC, em São Paulo, que era ainda no SUCA, que era palco, que é muito importante para a época do CPC. Eu acho que é fundamental. É parte do DNA da formação artístico-cultural do Brasil. Isso não tem jeito. A segunda pergunta, rapaz, essa aqui é cabeluda. Não sei. Não sei. Não sei. Essa eu não consigo responder, não. Até gostaria de saber o que, que ele acha. Qual que é a resposta? Aí, Ricardo, pode. É, sim, interessante. Agora ele podia abrir uma live com o Ricardo aqui para dar a contribuição dele para o debate. Porque isso daí é muito específico, né, de dentro ali da organização. Né? Eu não saberia responder, não. Não saberia e não sei. Maravilha. Bom, a gente agora vai para o sorteio, correto? Manda lá. É o momento que a gente chama a nossa querida Amanda aqui, né? Para a gente conseguir fazer o sorteio do pessoal, todo mundo que comentou, todo mundo que enviou o seu comentário, agora vai ter a chance de saber, né? Se vai ganhar ou não. Vamos lá, Amanda, é contigo. Opa, obrigada, Euro. Oi, Paulo. Oi, pessoal. Oi, Paulo, estava aqui te ouvindo maravilhada. Adorei escutar essa conversa, conduzida aí tão brilhantemente pela Jéssica e pelo Euro. Pessoal, é o seguinte, hoje a gente teve um pequeno probleminha técnico e o site pelo qual a gente geralmente faz o sorteio, ele não tá funcionando, ele tá com algum problema e tá fora do ar. Mas, ó, a gente teve 34 comentários de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pessoas diferentes. Então, eu vou compartilhar a tela e eu vou pedir para o Paulo, que é o nosso convidado, eleger um número entre 1 e 12. Pode ser, Paulo? 1 e 12. Já? Tá, pode eu vou compartilhar ser? A tela aqui. Só um minutinho que eu vou compartilhar a tela. Share screen. Aqui é assim, é tudo ao vivo. Então, os problemas a gente compartilha, as soluções a gente acha junto. Quase mandei um Faustão aí, quem sabe faz ao vivo. Vocês estão vendo a tela do Facebook, né? Aí tá vendo essa janelinha preta aqui, que vai abrir? Ó, ela mostra os nomes de quem mandou os comentários. E aí, Paulo, me diz aí um número entre 1 e 12. 4. 4. Deixa eu ver quem foi a quarta pessoa a comentar, vamos ver. Ih, o cara conta. Vamos ver. 1, 2, 3. Euro Mascarenhas! Oi, Euro. A galera vai achar que eu tô de comprou aí. Euro, você abriria a mão do seu livro, Euro, para uma pessoa que. Mas esse aí. Esse é o meu pai. Esse aí que comentou é o meu pai. E aí, Euro, o que, que a gente faz? Bota o quinto, o seguinte. Paula que manda. Vamos selecionar o seguinte. Cinco. Então, o quinto comentário era da Lilian Reichert. Isso, pronto. Lilian Reichert, não sei se eu pronunciei direito, Lilian, me desculpa. Mas é isso, parabéns, você acabou de ganhar o livro do nosso sorteio, que é o do Teatro Militante à Música Engajada. Muito bom. O pessoal, quem quer? Já vou deixar um recado para a semana que vem aí. Quem quer ganhar, só colar comigo, hein? Olha aí. É porque é o seguinte, Paulo. Na semana passada, uma pessoa que foi vencedora do livro, nós sorteamos dois exemplares na semana passada. E uma pessoa que foi vencedora do sorteio também era uma conhecida minha, hein? E aí, por isso, o pessoal vai achar que eu estou fazendo algum esquema aqui, mas não é nada disso. É isso, gente. Pessoal. Obrigada, Amanda. Valeu, mas eu vou estar com você, Lívia, para te falar. Parabéns, valeu, Lívia. Gente, vamos lá. Então, só para a gente encerrar, eu queria fazer uma última pergunta, Paulo. Uma peça confronto, sim. Você. O governador, que na história
na narrativa, demite o secretário de Segurança Pública por ele ter, enfim, tendo atitudes muito bem embasadas, né? Sim. Sobre esse personagem e traçasse um paralelo aí com a nossa realidade, trouxesse semelhanças com a realidade. Olha, parece que eu estou fazendo uma crônica deste momento agora, porque é muito parecido tudo. É parecido porque a organização, né, de como se dá o poder, aqui é muito parecida, né? Na época, essa peça foi escrita pela Márcia Zanellato, Domingos de Oliveira e Luiz Eduardo Soares. Luiz Eduardo Soares era o secretário de segurança do Garotinho, e ele foi demitido no ar, numa entrevista do Garotinho dele, demitiu o Luiz Eduardo Soares. Então, assim, o bastidor, porque, na verdade, a peça conta sobre uma noite sangrenta no Rio de Janeiro, onde o BOPE sai da Rocinha e invade a Grota Funda. Ele sai da Rocinha para liberar o tráfico na Rocinha, porque o BOPE estava parado ali. Então, eles inventam uma história lá na Grota Funda e o BOPE vai lá para a Grota Funda e libera o tráfico. É essa noite. Só que é uma mortandade danada que rola e tudo com arquitetado pelo governador na peça, né? O governador e a sua turminha. Então, assim, foi muito instrutivo tudo, né? Porque, fora a gente estar dizendo um pouco do que é organização política, principalmente aqui no Rio de Janeiro, né? O Rio de Janeiro acho que é muito peculiar em relação a qualquer outra cidade do Brasil por conta das comunidades serem dentro da cidade, né? Na Zona Sul, em todos os lugares. Isso é muito diferente de São Paulo, por exemplo, onde na periferia acontece uma coisa, acontece longe, né? Rio de Janeiro, não. Rio de Janeiro acontece no meio, né? E tudo gira em torno da grana para se manter a comunidade do jeito que está, né? No final das contas, é um pouco essa discussão sempre. Ah, veio o PP, a comunidade vai virar bairro. Ah, virou nunca bairro, né? Quer dizer, o discurso era esse, né? Que fosse acontecer uma evolução, que a favela ia ser assimilada pela administração pública. É sempre essa coisa, né? De que vai melhorar, mas manter o estado das coisas é melhor financeiramente para os donos do poder. Então, essa tensão nessa cidade, ela é muito reinante e ela não parou ainda, né? Ela continua. E vai continuar, sabe-se lá até quando, né? Então, a peça era muito interessante porque ela batia de frente com os sentimentos de todos que estavam na plateia, porque era uma crônica diária da vida de todo mundo que estava naquela plateia. Todo mundo entendia o que estava acontecendo ali, né? Quem eram aquelas pessoas, especificamente, talvez não soubesse, mas o teor da discussão todo mundo sabia, né? Então, foi muito interessante. E ela foi feita num teatro de arena do SESC Copacabana, que é uma arena redonda mesmo. Então, o público ficava em volta dessa arena e esses personagens fritando e enlouquecendo no meio. As discussões de gabinete, né? Esses avanços morais, né? Essas coisas todas que acontecem entre essas figuras, ali tudo revelado. Quer dizer, como se você tivesse uma suspeita realizada na sua frente, né? Tem uma fala do seu personagem no momento da demissão do secretário, que ela é muito emblemática, né? Você diz assim, eu coloquei o antropólogo na minha equipe porque eu achei que isso ia ser bom para o meu marketing, né? Eu ficava bem. O Domingos tinha o maior jeito de falar, coloquei um antropólogo na equipe porque ficava bem. Ele ficava bem. Para ele ficar com um ar de que tinha, né, uma galera intelectual entre os seus comandados, né? Enfim, tristeza, gente. Classe política dura. Mas foi um prazer maravilhoso estar aqui com vocês. Obrigada, Paulo. Muito obrigada a você, obrigada a todos que participaram. Galera, muito obrigado. A gente agradece muito a você por ter estado conosco aqui hoje. Foi um tempo muito gostoso, né, da gente ouvir sua história e, ao mesmo tempo, refletir sobre esse ambiente da cultura, da política que nós estamos
vivendo agora, é uma forma da gente também botar para fora também, né? É isso que a gente fica é guardado e a gente fica vendo as coisas acontecerem. Mas a gente te agradece muito por você ter estado conosco e agradecemos também a todas as pessoas que participaram aqui conosco, que enviaram suas perguntas, que enviaram seus comentários, né? A pessoa que, vem, que ganhou o livro, inclusive, é de Ilhéus, né? A pessoa de Ilhéus foi a pessoa que ganhou o livro. Então, para a gente ver como é que o programa está mobilizando gente de tudo quanto é parte, a gente fica muito feliz com isso. E você que deseja assistir a edição de hoje e as demais edições dos programas Quintas, do programa Quintas Resistentes, você pode ir no nosso site nucleopiratininga.org.br/quintasresistentes, ou então você pode achar na playlist do YouTube www.youtube.com/npc, www.youtube.com/npc. A gente vai ficando por aqui, voltamos na próxima quinta-feira, às 18 horas. Nós vamos conversar com a jornalista Ana Valim e a historiadora Paula Salles, elas são do Centro de Pesquisa Vergueiro. Então a gente vai conversar sobre a importância da documentação histórica dos movimentos e lutas sociais. Então, mais uma vez, a presença de todos vocês aí vai ser muito importante para a gente continuar levando o Quintas Resistentes à frente. Aí. Tudo bem? Resistindo, Paulo, resistindo. Valeu. Valeu. Muito obrigada. Gente. Boa noite. Boa noite, boa noite.